Delícia, filho. Ai, ai, ai. Pãozinho? Tem mamar? Né, meu amor? Te amo tanto. Esse aqui? Esse? Tá fugindo da barata, né? Ô filho! Filho! O que você vai fazer agora? Banho! Banho? Não banho! Pai! Hã? Pai? É! Papai? É! Fala um beijo, papai! Aí eu banhando! Tá trabalhando! Fala, te amo! Ai! Tá no computador? Vamos pro banho. Não. Não? Eita. Olha a barata. Barata! Ai, tem barata no chão do banheiro? E? Barata? Eu acho que é massinha. Mata. Mata barata. Por isso que tu tá aqui em cima? Tá com medo? Tu tá com medo? Ai, ai, ai. Banho com tudo. Banho todo? Olha, olha o livro. Olha quantos livros. E esse dinossauro você monta? Aí, eu tô na parola. Tô pato. E ovo mau. Ovo mau. Aí. Olha, aqui é o meio dele. O meio dele. É, filho? Aí, é tudo aqui. Aqui, pá! Deixa eu arrumar aqui para finalizar. Ah, uau, que roupa linda! Você tá lindo, um gato. Pronto para passear, brincar. Aparecido. Ó, oh, quem que é o Nerf? O Enzo que te deu? É, meu amor. Então fala, obrigado. Mão fechados. Mão fechada? Mãos. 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 Eita, nozes. Que maga! Que maga!
aqui. Chegamos. Calma aí, a mãe tá abrindo o elevador. Vem pra cá um pouquinho. Aqui, ó. Aí a gente espirra álcool, né? É. Pode entrar. Certo? Certo? Ficamos. E o Homem-Aranha, vai passear? Vai passear de carrinho? Falando! Ele tá falando? Tô! Aqui! Não vem, seu filho! Hã? Você viu a borboleta? Olha lá o pessoal surfando. O quê? Vou pegar você, você não me pega. O que é isso, rapaz? Vou amassar a massinha pra você. Tem! Aperta o coração. Força, força. Força, força. Aperta, aperta. Deu certo? Tira. Tira. Vou tirar pra você. Aqui, ó. Você. É pra mim. Então manda com um beijo. Coração com um beijo. Ai. Pra finalizar. Sobremesa, tchau, sobremesa, sobremesa, senta aí, senta aí. Opa. Uma uvas, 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 muito tchau.